aí, galerinha. Isso aqui. Bora jogar uma então. Opa. Então. Mano, eu acho a partida tão...
quem quer jogar essa merda, né? Que loucura isso aqui, mano. O que eu ia fazer, mano? Aqui. Ui. Ixi, o cara já pulou, mano. É uma lesa, mano. É maluco. Eu vou pegar tudo que tem aqui. Nossa, tem uma criança aqui, velho. Meu Deus. Criança pode jogar isso, mano? Caralho, velho, não tô achando nada nunca nesse jogo, mano. Achei uma AK aqui. Tô sozinho, mano. Tem lá em cima, mano.
Caralho, eu vou morrer, mano. Tá maluco. Ei, mano. Não tem mais bala agora, só corre. Tá maluco, corre, né, cara? Já ganhei sim, mano, já ganhei, ganhei. Não, o pistol não vai fazer nada esse jogo aqui, velho. Não, mano, é bom, é bom. Esse lugar é bom de farmar assim, pô. Ontem eu e o parceiro meu jogando no junto, a gente ganhou aqui nesse lugar, pô. Só que ele carregou o jogo sozinho, só, tá ligado? Porque eu sou a mesma coisa que um inútil. Caralho, velho, nem sei onde é que eu tô, essa merda aí. Essa casa é redonda. Aqui, caralho, tá na hora. Pegar uma 4x aqui, já era. Mano, desmarca essa porra. Vamos ver o que eu vou fazer, mano. Caralho, que susto, mano. Tem alguém aqui perto, mano. Pô, matei, mano. Cara. Não tenho bala. Então.
que eu tenho pra cá que eu posso. Daqui para uma. Vai vir gente aqui. O micro você fechou pra mim de novo, mano. Os bichos anesia que estão tomando bala. Se vem. Jogam muito essa porra, filho. Tá maluco. Cara, os caras vão me bagaçar aqui, só escuto. Os
10 contra 1, tá bom? Vou tomar no cu bem tomado. Ah, velho. Tomar no cu, mano. Morri. Tá bom. Ai, ai. Deixa eu mandar aqui uma mensagem pra um carinha aqui. Deixa eu ver aqui. O que não é pra fazer? Quem quer jogar comigo, cara? Que triste. É uma coisa, mano. What the fuck? Cala a bunda. Essa. Hã? Tipo, né? Ai, ai. Aqui, mano. Já iniciou outra partidinha. Ai, ai, mano. Tá maluco. Mano. Quem é meu tu? Pai. Show seu aqui, caralho. Isso é líquido, cara. Não, mano, não salve quem tiver olhando a live aí. Mano, salve, salve pra nós aí. Ficar nasqueira. Nasqueiras.
Cara, meu celular tá fervendo, velho. Tá maluco. Alô? Olha, segue aqui mesmo. Já era. Só pulo. Cara, a safe maioria das vezes fecha lá onde eu tava antes. Caralho, o moleque já morreu, mano. Mas que é ruim. Faltam uns piá de 10 anos jogar essa porra. Cara, o carro sumiu, mano. Tá maluco. Triste de transporte. Sempre fica só eu. Que chave, hein. Não tô achando porra nenhuma aqui.
Ah, tá tenso. Que cara chato, velho. Ah, que coloração. Ô, mano, quem puder, escreve no canal aí, pô. Agradeço. Tem uma pessoa assistindo, duas. Sei nem quem é. Manda um salve aí. Se tiver alguém. Deixa eu ver aqui. Minha equipe de novo, ver se muda alguma coisa. É sempre um doente ou outro. Que arriado, mano. Ai, ai. Tem que rir desses caras, né, velho? Um canto de 10 anos jogando, mano. Tá maluco? Ah, louco, filho. Blue. Marguei.
Vamos pular nessa porra aqui. 3, 2, 1. Foi. Tomara que tenha item, pelo menos. Que toda vez eu nunca tenho nada, velho. Tá maluco? Ui, um e quatro já de começo, delícia. Cruz, cruz, Jesus. Não quero base cúbita. Aí. Meu time nem vai me esperar, velho. Que bala, meu velho, que bala!
Ay, ay. Vem cá, porra. Vamos ver o que que é isso. Eu vou morrer, quer ver? Sério, o cara conseguiu me matar ainda? Tomar no cu, mano. Já era.
Cara, tem ninguém, ó, velho. Pra jogar junto. Dueto. Deixa eu ver aqui o Lucas. Pior, né? Mano. Quem é meu Duca? Nem sei quem é, mano. Vamos ver onde é que não pode cair. Que lado que é essa porra, você viu? Vamos cair em Catu, mano. Cai quase ninguém ali. Tá me ouvindo, mano? Tenho nojo dessas duas, velho. Não mata nenhum. Um 20 tiro na cara. Dois tiros. Mano, quem é que meu parceiro tá trocando tiro aí, fi? Deitei. Cruz, que bala. Os pobres coitados não tinham nada, filho.
Por isso que a gente matou, mano. Um capacetezinho de pedreiro. Ah, pistolinha aqui. Não tem mais bala pra essa merda. Cara, já vem gravar só pra que eu só vou morrer, mano. Tá maluco? Se não do V10, acho que tá no top. O cara joga nós. Tem dois carros aqui.
Que filha da puta, mano. Pegou tudo, velho. Vai morrer, mano. Ah, não. Aqui, né?
Uy, mucho más. Customer. Quer dar uma hora de live já, mano? 1h10, mano, tá bom? Pra hoje, né? Mano. Né, mano?
Ah, tem muita gente. Só essa aqui não dá, tá? Deixa eu dar pra aí. Coisa no meu perfil aqui, mano. Opa. O jogo jogado ganhou 1 abate 10 em equipe, 7 abates 8 jogos. Pô, mano, tá feio, bagada. Mano do céu, vamos jogar uma aqui. Equipe. Que isso, velho? Que isso, mano? Tão brigando ali. São 11 da noite lá, mano. Ah, velho, esse jogo é muito engraçado, mano. Dá cada treta, velho. Caralho. Mano do céu. Meu time pulou,
O Luffy. Filha da puta. Tá achando tá onde, rapaz? Puta que pariu. Caralho, velho, eu matei com um cara com. Cara, eu derreti dois cara, velho. Tio é muito inútil, velho. Meu Deus. Mano do céu. Vai se retardar, velho. Tá maluco? Mano, vamos ver o que isso daí a gente vai fazer. Tem 18 vivos.
Esse cara tá de zoeira com a minha cara, né, mano? E aí, o que que esse cara vai fazer? Tem 15 mil. Cara, coitado, mas ele mate alguém. Não. Cara, tem que achar o carregador do meu celular, mano. Agora meu brother vai entrar e ainda vou meter umas balas. Vai entrar, mano. Eu não vou esperar esse cara
Doente, retardado. Não vai ganhar mesmo. Você acha só por quê? Aí entrou. Só aceitar, mano. Pera aí, mano, eu tenho que desfazer aqui. Agora bora. Tá me ouvindo, Lucas? Lucas, tá me vendo? Acho que não. Ai, Lucas. Alô. Onde é que o Lucas marcou? Não sei quem é isso. Hey, cantando mala. Meu inglês é ótimo, né? Perfeito. Entendam isso. Lá naquela casinha lá. Lucas. Verdade, mano. Ih, fudeu. Nossa, é que tá me ouvindo, velho. Ontem bugou meu micro. Cara, por que que isso só acontece comigo? Onde eu caio? Nunca tem nada. Vamos catar essas balas aqui. Aqui. Cagaço, velho. Quero bala de doce.
sí me acuerdo. O moleque subiu tão rápido assim, mano. Só escuta. Olha aqui, meu avô de pau duro. Nossa, tipo, o jogo é muito bugado, velho. Nossa, que jogo bugado. Tá bom, tá sustento. Que mão aqui, tipo.
Dá pra nós ganhar, mano, bem de boa. Cara, que calorão, velho. Tá maluco. Cara, saltar as casas que eu entro, o pessoal pode, velho. Pelo amor de Deus, nunca tem nada, velho. Não sei se vai fechar pra nós. Fechar essa Quando essa namorada é legal. Thank you.
Filha da puta, tá achando que tá jogando com quem, ó? Cara, nem minha própria namorada entrou na live, cara. Como ela é ridícula. Mas eu amo ela. Nossa, mano, que delícia. Seis versus dois, meu Deus, com nós junto, quatro. Moleque, aí não jogou muito. Carregou nós, carregou. Ah, o sapo carregou, fi. Caralho, não jogou muito, fi. Pera aí, mano, pera aí. Fudeu. Ô sapo, tá me ouvindo?
Alo. Je vais marquer. Cara, vou ligar um chat. Que eu só pode. Cara, acho que eu matei um. E o Lucas matou todo mundo, filho. Matei só um, ué. Mas também eu deixei os caras tudo miado. O cara só deu peteco, filho. Deixa eu ver aqui. Mano, eu sentei bala nesse cara. Vamos ver pro Lucas onde é. Não podemos cair aqui. Não, muito perto. Impacts. Pedro fumê, rolando vários backs, só no último volume, escutando o fi... Opa, mano. Onde é que eu tô indo? Ó. Cru, ó, desgraçado, onde é que ando? Caralho, velho, moleque tá muito longe, mano. E agora? Dá pra nascer, aqui que eu entendo aí me faça voar. Como é que tem arma aqui, mano? Kit médico é o que eu mais acho. Pum, mostrou nível 3 já, mano. Delícia. Coleteira. Como? Deve tá. Ui. Entendi qual foi, eu sei que eu fui pular aí, ó.
Cada outro dele é um amigo dele, tem mais um. Cruz! Cruz! Morri. Sou bonito, né? Ah, é? Tá. Ai, ai. Vamos de uma vez, então. Se inscreve de uma vez. Se não quer apanhar de mim depois. Já que tu tá me assistindo. Te amo, tá? Verdade, céu. Cara, pula também. Que desgraçado, vai, velho. Você tá mal. Cara, não chega nem perto dele, velho. Ah, vai pra cima, treco. Cara, ele caiu. Olha na puta que pariu, mano. Mas, por que? Como é que eu vou descer de cima dessa casa? Eu morri quase. Oi? Que vida medíocre comigo. Um M4, que milagre. Caralho, capacete nível 3 já, mano. Cara, o cara caiu muito longe de mim, velho. Puta caraca, cagaço.
देखता सी जॉब कर। Nossa senhora. Cara, nem sabia que tinha cachorro, velho. Nem podia ter um lá pra me dar um tiro aqui. Só pra ver se a arma é boa.
E na carona, assim. Mano, que calorão, velho. Caralho, mano. Encerrar a live por aqui, mano. Depois eu abro da nova depois.